E tem católico que olha para o tempo, se vê que tem uma folha ventando, ah, não vou não na missa. Tô com problema na coluna, tô com problema de derreia, tô com problema disso. O Papa tá lá sem poder andar, ele anda, sem poder falar, ele fala. Por quê? Porque ele não pode parar. O discurso dele não tem fim. Ele já fez quase 3 mil discursos, é só continuação do discurso de Pedro. E você precisa ouvir Pedro, se você quiser estar em comunhão com essa igreja. Não tem outro jeito. 100 viagens. Corresponde 3 vezes daqui na lua. Sabe o que é isso? Aprendeu a falar quantas línguas para se comunicar com o mundo? Um homem que o primeiro discurso dele entrou para a história, porque ele, quando ficou papa, nenhum jornalista, nenhum jornal do mundo, nem da Polônia, citava-o como possível candidato a papa. Foi a surpresa da surpresa. E aí vem um polaco, e a primeira vez que ele aparece, ele diz: por favor, se eu errar, vocês me corrijam. Ele estava falando italiano, e muita gente pensou que era só uma questão semântica, mas não era. Ele fez isso ao longo desses 25 anos, está fazendo. A igreja está vivendo com João Paulo II um perene Pentecostes. Por isso que nós somos essa geração João Paulo II, essa geração que não desiste. Já tentaram derrubar ele quantas vezes?